Galera, vocês não devem ter entendido nada aí, né? Paulão já começa trabalhando, dobrando uma chapa ali, fazendo um negocinho. No final vai lá com a tigre e dá um pontinho. Pessoal, o Rudy Souza me marcou num vídeo no Instagram do Prime Weld. Vai lá, entra lá, arroba Prime Weld, que eu já curti o cara passou essa dica pra gente, pessoal. Fazer o quê? Pontear com a tigre. O que eu já fiz aí? Eu mostrei, a gente preparou uma chapa, a gente cortou um capu ali, fez uma chapa, o que seria o serviço nosso aqui, tá? Pegando chapa automotiva, e eu vou fazer esse teste para ver se dá certo. Eu fiz em chapa crua, 20, deu certo, mas eu vou fazer esse vídeo agora, como se o carro já tivesse ali, ó, se a gente tivesse para soldar as duas chapas, sabe? Uma lateral, vim soldar no carro. Vamos embora, vamos fazer o teste, você já sabe, se você curtir esse vídeo, tem que fazer, Zé? Tem que vir aqui embaixo, dar o joinha no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo, não esquece de deixar o like no vídeo aí pra ajudar isso, isso, galera, ó, obrigado, Rudy Souza, e parabéns, viu, Prime Weld, valeu mesmo a dica, galera. Então, bora lá, vamos ver o vídeo aqui, que a gente fez. Galera, eu comecei eu fiz a dobra aqui, ó, fiz uma chapa, peguei, ó, pessoal, tá vendo? É uma chapa de carro. Aqui, ó, ficou fora, tá? Ó, eu soldei, mas ficou fora aqui, pegou no lugar errado. Eu não alinhei a peça direito. Então, o que, que nós vamos fazer? Pessoal, você pega na TIG um eletrodo, ó. Você pega um eletrodo 1.6, pessoal. Opa, vai ter que sair pra lá. 1.6 quadrado, ó. Em vez de afiar ele, você deixa ele quadradinho a ponta. Ó, deixa a ponta quadradinha. Encaixou aqui. Vamos colocar aqui só pra já travar. Ó, não deixa pra fora. Você vem, empurra um pouquinho pra dentro aqui. Ele não pode tocar a chapa, tá? Ó. Não pode tocar a chapa. Aí, pessoal, o que, que a gente faz? A TIG, independente de qual seja, tá? Você vai lá e põe 80 para cima ali. Tem que estar com uma amperagem forte. Vamos colocar agora. Pessoal, ó. Limpei. Aqui, vamos supor que o carro está lá. Você limpa onde você vai dar o ponto. Limpa a chapa que você vai pôr. Você tem que limpar por dentro e por fora, tá? Vamos encaixar direitinho aqui o ponto. Eu podia ter limpado a peça inteira, mas eu vou deixar assim, que é pra... Eu podia ter limpado igual limpei de cá, mas vamos deixar assim, como se fosse no carro ali, manter a maior parte da tinta original. Perdi aonde é? Aqui. Pessoal, ó, como se tivesse posto no carro mesmo, ó. Vai lá, dá uma batidinha, encostou. Agora você pega a TIG e cola o bocal inteirinho lá, ó. Opa, vamos ligar, né, velho? Não, não faz. Colou o bocal inteirinho, ó. Cola ele lá mesmo. Liga um tempinho, soldou. Posso até diminuir um pouco, ainda tá alto. Vamos para o outro aqui. Ó, coloquei, tempinho, soldou. Galera, dei o ponto na chapa, ó. Ó, soldou a chapa, ó. Vamos fazer, vamos soldar mais um aqui, depois eu vou torcer. Eu vou torcer essa chapa para arrancar esse ponto, para ver se ele quebra. Colocar aqui de novo onde a gente tinha dado o outro ponto. Deixando muito tempo. Ficou muito tempo. Não precisa isso tudo não, tá, pessoal? Vamos pôr onde tem tinta aqui, vamos ver o que, que acontece. Onde eu não limpei do outro lado. Não, aí ela, ó, abriu o buraco. Não pode, tem que estar limpinha e colada. Tá? Ó, abriu um buraco. Tem que estar limpa e colada as duas chaves. Pessoal, ó. Agora vamos para a Morse,
arrancar esses pontos aqui. Pessoal, vamos lá, vamos tentar. Ó, tá preso. Certo, pessoal? Ó, rasgou a chapa e não saiu o ponto, ó. Ó, rasgou. Vamos fazer numa outra chapa? Vamos testar aqui, ó. Limpar uma área aqui. Mostra aqui colando aqui bem pertinho, bem pertinho. Deixa eu colocar. Olha o pontinho lá, pessoal. Vamos ver se atravessou de carro. Ó, queimou. Agora vamos ver se ele segura. Vou dar um outro do lado aqui, segurar mais tempo, um pouquinho mais, ó. Furou, tá vendo? Esse pouquinho mais que eu segurei, furou. Agora vamos ver aqui. Pera aí, pega o alicate lá, né, pra nós. Mostra lá dentro, lá o ponto aqui, ó. Ó, conseguiu? Vamos tentar. Rasgou, tá vendo, pessoal? Chegou a rasgar a chapa, ó. Tirou, ó, onde soldou, rasgou a chapa, mas não rebentou o ponto. Rebentou o ponto na chapa, tá? Não o ponto, a cola colou mesmo. Soldar, soldou mesmo. Então tá, galera, ó. É, conclusão agora. Agora a gente não precisa pagar 10 mil reais numa ponteadeira. A gente consegue soldar ela com uma TIG barata, tá? Uma TIG que não é cara. Você pode correr atrás aí dessas TIG baratinhas. Deu certo para fazer. Ou seja, de 10 mil a gente consegue economizar aí mais ou menos uns 8 mil reais, mais ou menos, para comprar uma maquininha boa, tá certo, pessoal? Então, a gente, é claro, eu vou fazer teste nos outros carros. Se der certo, eu mostro pra vocês. Isso aí vai dar um bafafazinho aí, viu, galera? Passa pra turma toda que trabalha com carro aí, que você conhece. Mostra esse vídeo do Paulão aí. Fala, ó, dá uma olhada pra dar ponto agora que a gente vai tentar fazer. É claro, eu não sei, ainda não testei num carro. Quando a gente for fazer um carro e eu precisar dar esses pontos, é com ela que eu vou fazer. Provavelmente no Golzinho a gente já tenta fazer alguma coisa nesse sentido, tá? Só que aí eu vou ter que tomar cuidado na hora de despontear, que eu preciso tanto da peça doadora como a peça do carro. Eu preciso com ela, tá com ela sem reta, furo. Sem furo, tá certo, pessoal? Ela tem que estar a chapa certinha. Então,
Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se curtiu, tem que fazer, Zé. Tem que vir aqui embaixo, dar o joinha no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo e não esquece de deixar o like no vídeo para ajudar o canal. E outra coisa que você não pode esquecer, galera, ó. Mão na lata.